Mas eu acho que você perde a essência do seu trabalho, né? Aí muita gente começa a falar que quer muita coisa, aí começam a querer que você. Oh, sei lá, não. Ah, calma, rapaz. Meu Deus do céu. Aí começa a pedir muitas coisas, tipo assim, ah, aí tem jogo que você não tem condição de comprar. Aí os caras se endividam, sabe? Os caras chegam a se endividar pra comprar um jogo de R$400, sabe? Pra jogar e depois. Agora se ele pelo menos, tipo assim, alugasse, né? E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!